Ei, amigos, de Belo aqui. Mais um vídeo de bonsai, galera. E hoje, no vídeo de hoje, a gente vai fazer uma manutenção e trocar umas ideias aqui sobre o bonsai de buganvília. Deixa eu abaixar a altura aqui, que ficou muito alto a altura da planta. Lembrar que os vídeos de bonsai são exibidos aqui no canal todos os sábados, às 8h30 da noite. Todo sábado tem 8h30 da noite, tem vídeo de bonsai pra vocês aqui no canal. Os vídeos de bonsai, olha, essa planta aqui, como que ela está tão bonita? Como que veio tanta floração nessa incrível buganvília, galera? É, a floração se deve graças ao nosso patrocinador oficial, o Super Thai Gold Organic Mix. Suas buganvílias vão ficar bombadas, gigantes. Caramba, muito poder! Galera, a gente tem de, muitas vezes, de praticar o desapego. Essa planta aqui, ela não é mais minha. A minha mãe, tia mãe, ela tem um grande amigo, é o Geraldo. Ela pediu pra mim essa planta. Essa aqui é aquela planta da buganvília do estilo Fukinagashi, né? Que ela está sendo conduzida pelo vento, então por isso ela possui um dos lados dela limpo, como se o vento sempre estivesse batendo aqui. Ela pediu essa planta de presente pra mim, pra dar pra um amigo dela. Ela nem era tão bonita assim na época. E é tão feliz quando a gente vê que uma pessoa cuida bem da nossa planta, a gente se sente tão bem. É verdade. Então, Geraldo, muito obrigado por cuidar dessa planta, que eu tinha muito carinho por ela. Muito obrigado por estar cuidando dela. E olha só que legal, é legal quando uma planta vem de novo pra gente fazer a manutenção. E hoje a gente vai estar fazendo a manutenção dessa buganvília, que ela tá incrivelmente linda, com tanta flor. Caramba, eu fiquei muito feliz de ver que ele tá cuidando tão bem da planta. Deixa eu ver se tá enquadrado pra gente continuar. É, tá enquadradinho, ó. Deixa eu só tirar esse negócio daqui, tá ficando feio. Então, pessoal, hoje a gente vai fazer uma manutenção aqui, uma manutenção de leve, que eu sei que o Geraldo gosta dela bem mais florida e não tão preocupada com o estilo em si, e sim a floração. Então a gente vai dar só uma leve podada nela. Já coloquei uma pedra aqui como base aqui, que ela tava caindo demais por causa do peso, né? Vou ver se eu consigo amarrar aqui. A gente vai dar uma trabalhadinha nela aí. Vai ser um trabalho de atualização dessa primavera Fukinagashi. Vou dar algumas dicas para vocês em relação a essa espécie, que é a buganvília. Então, roda a vinheta aí! Então, galera, vamos lá, vamos continuar então. Lembrar, ó, vamos deixar o like no começo do vídeo. Já deixa o like. Já se inscreve se não é inscrito, que todo sábado tem vídeo bonsai pra vocês. Vou começar, então, com a manutenção, dando algumas dicas aí sobre essa espécie. Pessoal, a buganvília, vocês veem aqui, que é essa planta, a buganvília é uma espécie que ela se desenvolve mais quando a gente não mexe muito nela. Deixa pra fazer a manutenção de poda dessa planta apenas uma vez no ano. É, apenas uma vez no ano, faz a manutenção apenas uma vez no ano, porque ela vai desenvolver mais. E ó, esse tanto de ramificação, porque ele deixou ela lá quietinha, lá engrossando. Então hoje aqui eu vou tirar os galhos que estão cruzados. Vou tentar dar uma forma, continuar a forma, o trabalho de Fukinagashi, né? Então eu vou tirar os galhos que saem do estilo, mas eu não vou podar tanto ela, porque eu sei que ele gosta dela mais cheia, né? Então vamos dar um trabalho aqui. E eu vou acelerar essa parte. E já eu volto para dar as dicas, né? Então vamos acelerar aqui. Mas eu vou explicar o que eu vou fazer aqui agora. Ela já tá trabalhada, já foi estilizada antigamente. Aramada todinha no estilo Fukinagashi. Fukinagashi é aquele estilo que vai representar uma árvore que tá lá no alto da montanha. E ela tá em constante luta pelo vento. Se essa planta fosse apresentada em uma exposição, ia ser feito a desfolha dela por completo. A gente ia deixar apenas algumas flores, porque na exposição a gente mostra a planta representando aquilo que é na natureza. Ou seja, se ela está em constante luta com o vento,
ela vai estar representada com poucas folhas, porque o vento está sempre levando as folhas, as frutas dela. Então é um estilo que é trabalhado com plantas que podem ser feitas de folha, porque quando elas são levadas à exposição, elas são apresentadas com poucas folhas, poucas florações. Em relação à desfolha, fica um alerta, galera. Eu vejo que muita gente no Brasil, toda vez que vai trabalhar uma planta, xaramar, vai lá e desfolha ela todinha. E essa prática, não, ó, galho seco, a gente vai tirar os galhos secos aqui. Essa prática não é muito adotada em outros continentes, como o continente europeu. Lá é feita desfolha apenas quando a planta realmente está necessitando da desfolha com objetivo, seja uma redução do tamanho da folha, porque essa buganvília já está bem reduzida ao tamanhozinho da folha dela. Lembrar que a adubação orgânica vai reduzir as folhas, a adubação química tende a aumentar o tamanho da folha, então fica esperto nisso aí. Lembrar do nosso patrocinador oficial, tá aí, Gold. Então, isso é um... a gente tem de ver o objetivo que a gente vai fazer a desfolha na nossa planta. Não é sempre que a gente deve fazer a desfolha. Se você começar a adotar isso, você deixar de ser Maria vai com as outras, porque todo mundo vai fazer a desfolha toda vez, né? Quando pegou esse costume. Se você deixar de ser Maria vai com as outras, você vai ver que as suas plantas, com o decorrer dos anos, se for comparar com seus amigos, que tinha aquela planta da mesma espécie, mais ou menos do mesmo calibre, a sua saúde da sua planta vai desenvolver muito mais. Então qual é o segredo? É a gente aprender a estilizar uma planta, a trabalhar uma planta, enxergar a estrutura que a planta tem dentro, da folhagem dela, sem desfolhar ela toda. Isso é, vai entrar a sua criatividade e a sua visão, né? O olho do dragão. Então, após essas dicas, eu vou dar uma acelerada aqui no vídeo e vocês vão ver eu mantendo essa planta aí para ela ramificar, né? Fazer a poda de ramificação dela e a poda de manutenção. A gente vai tentar deixar ela mais ou menos assim, só que mais condensada. Então, vamos lá. Ah, pessoal, esqueci de uma coisa. Melhor forma de fazer manutenção desse estilo é pegando os apicais dela que ficaram compridos, né? Olha só, aquelas, os apicais dela todos crescem pra cá. E reduzindo esses apicais. Lembrar que a parte de baixo deve ser mais longa do que a parte de cima, formando a copa em forma triangular da nossa árvore. Vocês vão ver isso aí agora. Pessoal, próximo passo aqui para a gente adequar o estilo, após a gente ter reduzido o tamanho das apicais aqui. Ai, caraca, o buganvília tem muitos espinhos. Sabe que o mais prazeroso não é nem ter a planta, é trabalhar a planta, porque, por exemplo, eu tinha o maior carinho com essa planta, mas só dela voltar para mim para eu poder mexer nela de novo, é massa demais, né? Então, muitas vezes a gente tem essa fase do bonsai de querer acumular a planta, a gente esquece o mais importante, que é que a gente não é eterno. A gente vai morrer, a planta vai ficar. É legal mostrar pros amigos e tal, mas eu acho que o mais legal mesmo é gravar os vídeos aqui, porque eu sei que eu vou morrer. Talvez um dia essa planta vai morrer, talvez meus filhos não vão gostar de bonsai, mas o conhecimento vai ficar aqui para todo mundo, para quem quiser ver. Massa demais pensar nessa ideia aí de legado. Pessoal, para adequar o estilo, vou fazer uma coisa aqui que muita gente vai ficar com dó. Tem alguns galhos que nós vamos ter de retirar. Eu esperei para fazer isso aqui, ó. São os galhos que nascem a favor do vento. A gente quer passar a ideia de luta contra o que o vento tá vindo aqui, né? Então a gente tem que tirar os galhos que nascem do lado oposto, como esse aqui, que estava nascendo para cá. Tem alguns galhinhos aqui que estão vindo para cá. E a gente vai fazer essa limpeza, de toquinhos, como esses aqui. Os galhos que vêm para cá, então, deixa eu só girar para cá, fazer o outro lado. Esses galhos aqui, ó, eles estão nascendo na base. Então a gente dá uma limitada no crescimento deles, para eles irem pro lado de lá. E é bom falar pro Geraldo, né? Por exemplo, se essa planta aqui tiver em um muro, é bom deixar esse lado aqui para o muro, porque esse lado vai buscar o sol, então fica mais fácil de manter o estilo da planta, que é no Fukinagashi.
que Nagashi, jogando aqui pro nosso português, seria mais ou menos varrido pelo vento. Então aqui, eu tô tirando todos os galhos que nascem pra esquerda aqui. Não precisa ser necessariamente todos, só precisa dar a ideia de profundidade que a planta vai pra lá. Essa poda vai ajudar a conduzir os ramos também, quando for nascer. Aqui, ó, tem um raminho pra cá, então eu corto ele no outro sentido. E agora, aqui, ó, tem um galho aqui, que se eu retirar ele vai jogar a energia todinha pra cima, sem prejudicar a triangulação da nossa planta. Eu tô vendo se vale a pena tirar ele ou não. Que no caso é aquele ali de baixo. Ele tira desde a base. Só que assim tá bem legal, né? Eu vou só reduzir. Às vezes, quando você não souber se você faz uma coisa, é melhor você... Se você hesitar, tiver assim, nossa, será que eu faço isso? Se vir qualquer pensamento de você, tem muita gente que fala assim, ah, bonsaísta medroso é bonsaísta ruim. Bobeira. Se você hesitou em qualquer coisa, não faça. Você pode fazer no futuro, mas se você tirar o galho, já era. Porque aí o galho não vai nascer mais de novo, né? E os galhos pra cima eu vou tirando. Esse aqui eu tô na dúvida se eu tiro ou não. Deixa eu dar uma olhadinha. Ele tá indo muito pra cá, pra esquerda. Quero procurar uma... Tirar. Quero procurar uma pedra. Aí, agora ficou bem melhor, ó. Quero colocar uma pedra bem forte aqui, empurrando a base pra cima. Vou procurar essa pedra. Caraca, mas engrossou. Pessoal, isso aqui, pra quem não tá reconhecendo, é um tanuki. Essa parte aqui é um toco que a gente acoplou na planta pra ela melhorar algumas características. Esse toco aqui. Não deu altura. É um tanuki, tem no canal aí, tem o tanuki, faz parecer que a planta é bem mais grossa. A base dela. Essa parte tem que ser limpa, não vai. Não vai dar. Infelizmente, esse galho grosso vai ter de ser retirado. A copa deve morrer bem aqui. Ai, meu coração! Isso aqui dá uma mudinha, pessoal. Primavera, gente, é massa. Coloca na areia. Deixa bem liso. Aqui a gente vai cortar assim, deixa eu ver. Vai cortar assim. E aqui a base, ó. Olha só que movimento bacana. Dessa plantinha pra gente fazer uma mudinha de um choinho. Olha aqui, ó. Tá vendo o movimento? Imagina nascendo um galho, o apical aqui, o primeiro galho mais ou menos aqui. Fica legal. Vou deixar ela guardadinha aqui pra gente pôr no super drive. Limpar aqui um pouquinho a mesa. Aqui, vou te completar com o substrato. Agora, o que faremos? Os locais que nós fizemos. Opa, saí. Os locais que nós fizemos uma poda severa, tipo até na ponta da nossa estaca, não na base, né? A gente vai vedar com a pasta que eu já ensinei a fazer aí no canal. E todos os locais grandes aqui, ó. Aqui, e principalmente nesse local grosso que nós tiramos aqui, ó. Mas a gente melhorou o aspecto da nossa planta, deu um aspecto de árvore para ela. A gente vai mexer um pouquinho naquela espuma ali também, deixar um pouquinho mais real. Deixa eu fazer isso agora já.
Vocês vão ver uma coisa bem bacana aqui agora. Deixa eu pegar o fogo. Peguei o fogo. Maçarico em ação. Esse maçarico é de época. Tem época que ele funciona, tem época que ele não funciona. Quando o seu maçarico te der esse problema aqui, olha a dica. Não precisa comprar outro. Liga o maçarico, pega o isqueiro. Pronto. É só uma envelhecida na espuma. Só te dar uma queimadinha já fica mais envelhecido aqui, ó. Tava muito amarela. Vou ter de olhar a imagem dela aí, pra ficar melhor pra mim. Como eu falei, o ápice aqui tem que ser mais limpo. Galho pra esquerda. Redução de galho. Dá uma limpadinha nos galhos também. Aqui, eu tô limpando aqui. Galho torcido aqui. Bem aqui, ó. Tirei o galho torcido. Limpeza interior. Para de queimar! Vou jogar uma aguinha aí, ela para. E vamos dar uma olhadinha, está de boa já? Agora vai vir a nova brotação dela. Deixa eu dar uma olhadinha. Já tá bem melhor. Galho pra cima, corta, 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 corta. A gente reduz a altura dela. O ideal mesmo seria reduzir aqui. Mas eu quero que ela venha a brotação em cima. E vai ficar legal. Agora eu vou só completar o substrato aqui, pra gente fechar. E é isso aí, agora vamos ver a fotinha do antes e depois. Olha só, tá saindo fumaça ainda na espuma. Opa, quase que eu caí, derrubei todo o estúdio aqui com o pé. Pronto. Tensão daqui, foi uma tensão de leve. Só pra vir agora a nova brotação, vai vir as novas folhagens. Muito legal, né? Escreva aí o que vocês acharam dessas dicas. E eu vou fazer um vídeo agora. Se você não me acompanha no Instagram, você não vai ver o vídeo ao vivo. Porque às vezes o vídeo demora muito mais tempo pra sair no canal do que no Instagram. Eu já coloco o vídeo lá no Instagram agora. Essa fumaça que vocês estão vendo aqui, eu vou resfriar ela agora. Jogar uma aguinha, só a espuma aqui que tá queimando. Fica até mais efeito legal, né? Mas é isso aí. Espero que tenham gostado. Até o nosso próximo vídeo aqui no canal Faz de Tudo. Bonsai é sábado às 20h30. É isso aí.